A avenida foi asfaltada há menos de um ano e meio. Melhorou o acesso no bairro Vale Quintém, mas o perigo tem assustado a população. Dona Jesus diz que já não atravessa a via. Ah, Maria, é a coisa mais difícil que tem no mundo, atravessar essa avenida. É difícil mesmo. Estou dizendo, quando eu vou assim lá na avenida, na outra avenida, lá comprar alguma coisa, eu vou aqui por trás, pisando por cima das cabeças de pedra, porque para passar do lado das calçadas não pode. De fato, a alta velocidade é uma constante na Avenida Nicanor Barreto. A placa alerta para o respeito à sinalização. Difícil é encontrar sinalização no lugar. Até existe uma faixa de pedestre, mas quem a respeita? Raimundo, por pouco, não é atropelado. E alerta que nos finais de semana a situação é ainda pior. É o escoamento para a região de sítio, chácaras, clubes aqui na região. E geralmente o que ocorre, as pessoas se deslocam para as suas chácaras, seus sítios, para os clubes. E no entardecer, onde é o horário do retorno, se percebe muito direção perigosa por conta de motoristas embriagados. De acordo com os moradores, foram 3 acidentes graves em apenas uma semana. O último ocorreu na terça-feira, envolvendo 2 carros. Na quinta-feira da semana passada, uma motociclista morreu ao perder o controle da moto. E no dia seguinte, outros 2 carros acabaram batendo. O pneu de um deles sacou. As marcas ainda estão no canteiro central e um dos condutores foi encaminhado para o Hospital de Urgência de Teresina depois de levar uma pancada na cabeça. A iluminação, que deve ser reforçada em breve, pode ajudar a melhorar a visibilidade noturna. Mas o mato toma conta de trechos reservados a pedestres e a maior deficiência é apontada pelos moradores. Faltou sinalização, né? Faixa de pedestre. Placa dizendo que tem que ter o retorno, que às vezes o carro vai fazer o retorno e o que está de trás não percebe que tem um retorno, né? Placa de sinalização e controle de velocidade, 60 km. E eu acho que o mais certo é um redutorzinho de velocidade, né? Mostra de novo essa imagem aí do rapaz, da matéria, que estava passando na faixa de pedestre, o idiota quase o atropela. Porque toda morte no trânsito ela é evitável. Ninguém vai para a rua como pedestre, ciclista, motociclista, moto, ônibus, caminhão, para morrer, rapaz. O cara vai para aí e vê, olha aí, ó. Se não houvesse essa ignorância plena dos nossos motoristas, a falta de educação total e absoluta, talvez não precisássemos de tantos sinais e redutor de velocidade. Mas, diante dessa estupidez vista a olhos nus, tem que ter redutor mesmo, senão ia morrer mais gente ainda. E há uma mudança, um novo contrato aí da prefeitura com a empresa que opera os redutores, e há uma mudança nos locais, nos pontos onde se localizarão os redutores. Vamos ter essas informações ao vivo com a Gorete Santos. Olá, Gorete, você está onde? Boa tarde. Boa tarde, Amadeu. Estou aqui na sede da Sitrans, com o diretor de trânsito, Augusto Basílio, que pode trazer os detalhes para a gente a respeito dessa sinalização que deve ser reforçada. O contrato com a empresa terceirizada findou no ano passado, em dezembro de 2013, e de lá para cá os redutores não estão funcionando na cidade. Devem ser retomados a partir de agora. Que novos locais contarão com esses redutores? Boa tarde. Boa tarde, Amadeu. Boa tarde, telespectadores da Cidade Verde. Esse contrato venceu o ano passado, foi feita uma nova licitação e a empresa já está instalando os novos equipamentos. Nós esperamos dentro de mais de 15, 20 dias, todos os itens que foram licitados sejam colocados em campo e, evidentemente, ampliando a segurança do nosso tráfego. Concordo plenamente com a opinião aí do Amadeu, quando ele fala que o elo mais fraco no processo do trânsito, circulação do trânsito em Teresina, é o pedestre, o ciclista, porque estes quase não têm mecanismo de defesa. Qual é esse mecanismo de defesa? É a sinalização da via, que nós vamos reforçar nesse local. As placas também foram licitadas e estão chegando de São Paulo, já estão aqui em Teresina. Acredito que semana que vem nós iremos colocar na Nicanor Barreto. E também o aspecto da educação de trânsito. Nós temos aqui um trabalho feito não só pela Estrans, mas pelo Detran, pela Polícia Militar, e nós vamos escalar
a Nicanor Barreto como uma das vias para ter um trabalho mais permanente, evidentemente para orientar e educar os motoristas para a necessidade de reduzir a sua velocidade quando estiver próximo das paradas, das faixas de pedestre, objetivando garantir essa travessia segura para o pedestre. Lá na Nicanor Barreto, especificamente, os moradores cobram também um redutor de velocidade, porque, claro que as placas com limite de velocidade, elas são essenciais, só que por si só, elas não garantem a redução do acidente, porque a gente observou a faixa de pedestre, ela não é respeitada. Existe alguma possibilidade de um redutor para aquela área ou de um outro tipo de controle? O processo de licitação abrangeu 5 redutores estáticos, aquele que a gente muda de local. Então, a Nicanor Barreto, com certeza, deverá ser permanentemente monitorada com um desses redutores. Evidentemente que ele vai ser deslocado de posição para outras avenidas, mas eu vou discutir com essa firma para que permanentemente a gente tenha esse monitoramento da Nicanor Barreto. Objetivando exatamente disciplinar a velocidade dos veículos e educar também os nossos motoristas. Os redutores fixos, eles devem ser instalados onde? Nos locais onde normalmente nós já tínhamos, na avenida Barão de Castelo Branco, na avenida Raul Lopes, na avenida Burlamac, Antonieta Burlamac, lá na Kennedy, então nos locais onde nós já tínhamos. Inclusive, nós temos um trabalho já sendo desenvolvido na região da Antonieta Burlamac. Nós vamos pintar uma faixa, vamos reforçar com esse redutor de velocidade, objetivando garantir a travessia com segurança dos nossos pedestres. Esses redutores, eles vêm com alguma diferença dos antigos, diretor? Eles têm a diferença que eles vão trabalhar até na parte noturna, tá certo? Vai ter também avanço de sinal e quem parar também nas faixas de pedestres, principalmente nos principais cruzamentos de Teresina, na Frei Serafim, Miguel Rosa, nós iremos manter esse monitoramento desses cruzamentos. Então, acredito que dentro de mais de 20 dias nós estaremos oferecendo mais esse serviço pela Estrans com o objetivo de garantir a segurança ao nosso tráfego e principalmente o elo mais fraco, que é o pedestre. Agora, por que demorou tanto? O contrato foi findado no final do ano, não havia uma possibilidade de reafirmar esse contrato, fazer uma nova licitação antes desse prazo, justamente para que não desse essa lacuna tão grande sem os redutores que são tão importantes na cidade? A dinâmica do serviço público é uma dinâmica que ela é um tanto morosa. Nós fizemos a licitação antes, tentamos prorrogar o contrato da empresa anterior. Lamentavelmente, teve essa necessidade desse prazo aí de 3, 4 meses sem nenhum monitoramento. Mas acredito que agora vai voltar à normalidade. Muito obrigada, então, diretor de trânsito da S-Trans, Augusto Basílio, pelas informações ao Jornal do Piauí. Amadeu. Obrigado, Gorete, e ao engenheiro.